Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Quem é Quem. No vídeo de hoje vamos conhecer um pouco da história e trajetória da atriz Elisângela. Fique conosco e vamos lá! Caçula de três irmãs, seu pai era um executivo e sua mãe dona de casa. Seus pais se separaram quando ela tinha 1 ano e meio e assim ela teve pouquíssimo contato com o pai. Sua mãe voltou a ser manicure e doceira após a separação e teve que criar as 3 filhas sozinhas. Com uma pequena pensão do ex-marido, onde passou muitas dificuldades. Passando por dificuldades, Elisângela então começou a trabalhar ainda criança, aos 8 anos de idade, ajudando a mãe a vender doce junto com as irmãs. Elisângela chegou à cidade do Rio de Janeiro ainda criança. Sua mãe queria dar uma vida melhor às filhas e trocou o interior fluminense pela capital, onde teria mais chances de trabalho. Para criar as filhas, trabalhava em comércio. Elisângela e as irmãs viam o pai raramente quando ele vinha a trabalho no Rio. Começou na televisão no Clube do Guri, na TV Tupi Rio. Em 1965, apresentou o programa Essa Gente Inocente, na TV Excelsior do Rio. Na Globo Rio, estreou em 1966 no Clube do Capitão Furacão, programa infantil da Globo Rio, comandado por Pietro Mário. Começou a atuar em novelas nos anos 70. Iniciou a carreira de cantora sem muita expectativa. Queria cantar por amor, adorava cantar, mas nunca pensou em ser profissional. Todos elogiavam sua voz e por isso decidiu tentar. A carreira de atriz estava instável e decidiu lançar-se a novos rumos. Gravou um disco em 1978, um compacto simples single intitulado Elisângela, que continha as canções Ele ou Você e Pertinho de Você, distribuído pela gravadora RCA para todo o Brasil exterior. O single vendeu mais de 1 milhão de exemplares e a canção do compacto Pertinho de Você ficou entre as mais tocadas por 52 semanas no Brasil e é recordista de audiência no SAD. Elisângela ficou muito surpresa e emocionada quando foi premiada como uma das melhores cantoras do país. Após o estrondoso sucesso, a atriz sofreu pressão da indústria fonográfica e teve que decidir entre interpretar ou cantar e resolveu desistir da carreira de cantora. Era uma manipulação horrorosa, queriam me forçar a entrar em um gênero e eu queria buscar o meu estilo. Interpretou diversos personagens marcantes na televisão, entre eles a bela e animada Patrícia de Locomotivas, em 1977, a dissimulada Mariúcha de Jogo da Vida, a obsessiva Marilda de Rock Santeiro, a extravagante Rosemary Pontes de Pedra Sob Pedra, a suburbana Magnólia de Por Amor, a divertida Noêmia de O Clone, a chantagista de Senhora do Destino, a interesseira Shirley Miranda, de Cobras e Lagartos, a cafetina misteriosa Silene, de A Favorita, e a divertida Nicole, de Remake de Tititi. De 1985 a 1992, ficou afastada da Rede Globo, que estava deixando muitos atores da famosa geladeira, e muitos estavam se afastando dessa emissora. Elisângela então foi chamada para atuar na Rede Manchete, só que lá ficou pouco tempo e a novela que fez não deu um bom resultado e ela decidiu sair, como muitos atores, já que a emissora estava indo à falência. Nesse período passou grandes dificuldades financeiras, inclusive fome. Após meses vivendo em pequenas peças teatrais, recebeu um convite de Older Casarré para viajar e apresentar peças de teatro, e foi o que a salvou de dias piores. Conseguiu voltar para a Globo, pois Chico Anísio a chamou para participar de um quadro e ela foi conversar com os diretores, que pediram a sua volta para as novelas. Em agosto de 2007, integrou o elenco do sucesso Os Monólogos da Vagina, de Eve Elsler, com tradução adaptada e direção de Miguel Falabella, dividindo o palco com Fafi Siqueira e Vera Seta, substituindo Tânia Alves. Fez sucesso ao interpretar a mãe superprotetora íntima em Aquele Beijo. Em 2016, transfere-se para a Rede Record, onde interpreta Mila na novela A Terra Prometida. Em 2017, volta para a Globo, onde viveu um dos grandes momentos de sua carreira,
ao interpretar a sofrida Aurora Duarte, mãe da Bibi Perigosa, de Juliana Paes, na novela Força do Querer, de Glória Pérez. Em 2019, entrou para o elenco de A Dona do Pedaço, de Valcir Carrasco, como Carmelinda Barbosa. Se você gostou desse vídeo e gostaria de ver mais vídeos como esses, clique aqui na descrição. Até o próximo vídeo. Tchau!